Muito bom dia a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas a este nosso colóquio sobre interdisciplinaridade e transdisciplinaridade. Eu vou apenas dizer algumas palavras de agradecimento. Em primeiro lugar, queria agradecer a presença do professor Álvaro Garrido, que é diretor da Faculdade de Economia, que desde a primeira hora se disponibilizou para nos apoiar na organização deste colóquio, designadamente quando pensávamos que poderíamos ter um colóquio presencial, disponibilizar o auditório da faculdade. Agradecer também a presença do professor Sousa Ribeiro, o nosso diretor do SES. Queria também agradecer à presidência do Conselho Científico, que desde a primeira hora, desde que iniciou o mandato, teve como propósito, entre as suas ações, desenvolver este colóquio e, portanto, contribuir desta forma para densificar o trabalho que fazemos no SES. Queria, naturalmente, agradecer a todos os oradores e oradoras que nos vão ajudar a pensar este assunto, este tema da inter e da transdisciplinaridade. Não posso, naturalmente, deixar de agradecer também o apoio imprescindível que tem sido dado e que está a ser dado pelos serviços técnicos do SES, designadamente pela Inês Costa e pela Alexandra Pereira, também o Pedro Dias da Silva. Gostaríamos muito que este colóquio fosse presencial. Infelizmente, a situação pandémica que vivemos não o permitiu. Ainda assim, gostaríamos que, e esperamos que este colóquio corresponde às expectativas de todos e de todas, que seja um grande momento de diálogo e de partilha de ideias e que saiamos daqui mais ricos e mais ricas no que respeita ao domínio deste tema tão importante. Dito isto, quero apenas passar a palavra ao professor Álvaro Garrido e depois ao professor Sousa Ribeiro. Álvaro, a palavra é tua. Olá, bom dia a todas e a todos. Agradeço a grande gentileza do Vítor Neves e do SES de me convidar para participar neste colóquio interessantíssimo e cheio de significado. Como o Vítor disse, o plano era que o colóquio decorresse na Faculdade de Economia, que tem também um compromisso muito forte com o conceito e a prática de interdisciplinaridade e transdisciplinaridade. Ficará para outra ocasião, mas foi muito simpático terem-me convidado ainda assim para participar aqui na sessão de abertura. Procurarei ficar até cerca das 11 horas, pelo menos, porque é ouvir a mesa da entrada e o puder durante o dia. Eu estive a ver o programa, acho que o tema é fundamental e é oportuno. Aqui há uns anos deambulei também por este tema e pelo conceito de interdisciplinaridade. Aliás, o Vítor Neves participou nesse livrinho da imprensa da Universidade de Coimbra, com um texto muito interessante sobre a economia e as fronteiras do conhecimento. Não há dúvida de que a ciência está cada vez mais interdisciplinar, a inovação depende em larga medida de conhecimento interdisciplinar. No entanto, se olharmos para a história da ciência e do conhecimento, somos induzidos a pensar que a ciência evolui para a unidade do conhecimento. Esse sonho da unidade do conhecimento é muito antigo e teve vários projetos que, em boa parte, falharam, e que essa evolução, somos induzidos a pensar que essa evolução integradora será suficiente para resgatar o conhecimento e a própria universidade, de certa maneira, da especialização excessiva dos saberes em que caiu e de uma certa indiferença ou até ignorância em relação aos terrenos de conhecimento que nos são circunvizinhos. É uma ilusão, evidentemente. Há umas décadas atrás, e não é preciso recuar muito no tempo, sobretudo em Portugal, a prática interdisciplinar quase se limitava a algumas individualidades ecléticas, académicos cujo espírito de curiosidade científica os levava a transpor, de uma forma mais ou menos aventureira, as fronteiras disciplinares do conhecimento e a propor outros modos de ler o mundo e de intervir na sociedade. Mesmo na Universidade de Coimbra,
É sempre justo lembrar a figura de Joaquim de Carvalho, Luís de Albuquerque, e de outras figuras que antes do tempo desbravaram esse caminho. Eu julgo que a interdisciplinaridade, eu sou daqueles militantes que não precisam de ser persuadidos para este conceito, porque subscrevo a causa e procuro praticar interdisciplinaridade, embora não tenha chegado ainda à transdisciplinaridade, que é um conceito mais integrador. Se toda a transdisciplinaridade é interdisciplinar, nem toda a interdisciplinaridade é transdisciplinar. Julgo que este jogo de palavras talvez sintetize a relação dos conceitos. É um horizonte epistemológico que todos subscrevemos, felizmente, e que o SES particularmente subscreve e pratica, mas cuja prática ainda enfrenta muitas barreiras, desde logo na formação das pessoas, no ambiente cultural das instituições académicas, de política científica. Todos sabemos das contradições que os projetos, e não só projetos submetidos a financiamento, os próprios cursos encontram depois nas barreiras e numa legibilidade excessivamente disciplinar e, de certa maneira, conservadora, e é preciso reconhecer que a interdisciplinaridade, todos nós barramos com isso diariamente, tende ainda a ser encarada numa perspectiva eminentemente disciplinar, ou como o interesse próprio de uma disciplina que quer conquistar território e afirmação através de uma certa retórica interdisciplinar. Não é isto que se passa no SES. Eu acho que o SES, todos sabemos, e é justo reconhecê-lo, é um dos centros de investigação em Portugal que mais e melhor praticam a interdisciplinaridade e a transdisciplinaridade. A Faculdade de Economia costuma definir-se de uma forma excessivamente prudente, diria, como uma faculdade multidisciplinar. Há um certo pudor em dizermos que somos interdisciplinares, e na verdade é uma prática subpotenciada na nossa faculdade, mas ainda assim com uma expressão contundente, nomeadamente nos programas de doutoramento que temos em parceria com o SES, que são assumidamente interdisciplinares, sobretudo os programas temáticos. Até eu quero saudar esta iniciativa. O Conselho Científico do SES, é muito significativo que ela parta do Conselho Científico do SES para um aprofundamento do debate sobre os significados, os conceitos, as suas gramáticas e as práticas e os limites à interdisciplinaridade e transdisciplinaridade. E, por conseguinte, quero dizer-vos que a Faculdade de Economia está muito aberta, muito disponível para aprofundar as práticas de interdisciplinaridade e para discutir estes conceitos em parceria com o SES, porque, na verdade, aquilo que todos nós notamos na nossa vida cotidiana de investigadores e professores é que a interdisciplinaridade ainda padece de alguma retórica, é um apelo muito sedutor. Todos nós subscrevemos o conceito, mas há imensas barreiras, nomeadamente na formação e no background que as pessoas trazem, que limita por vezes essa prática. Muito obrigado pelo vosso trabalho. O programa vai iniciar-se com uma mesa redonda suculenta, desde logo, que eu gostaria de assistir, e vou assistir enquanto puder. Parabéns pela iniciativa. Obrigado, Álvaro. Passo de imediato a palavra ao professor Sousa Ribeiro. Obrigado, Vítor. Muito bom dia a todos e a todas. Queria cumprimentar naturalmente o Vidal Neves, enquanto coordenador da Comissão Organizadora, e muito em particular também o nosso colega Álvaro Garrido, diretor da Faculdade de Economia. Já foi referido que, em circunstâncias normais, este congresso estaria a ter lugar na Faculdade de Economia. Teria sido mais um momento, digamos, da colaboração excelente que temos tido e queremos continuar a ter. O nosso colega Álvaro Garrido classificou de gentileza o convite para estar aqui. Foi muito gentil
ao dar essa classificação, mas na verdade não se trata de gentileza, trata-se da consciência de partilharmos uma causa comum, de sermos na verdade aliados, enfim, em muita coisa e de queremos naturalmente reforçar essa confiança e essa colaboração ainda mais no futuro. O tema que do encontro de hoje, e agradeço também naturalmente à presença do Conselho Científico ter tido a iniciativa de propor esse tema no seu plano de trabalhos, e agradeço igualmente à Comissão Organizadora, coronada pelo Vitor Neves, e enfim, a todos aqueles funcionários e funcionárias do SES também que dão uma colaboração imprescindível para que estas coisas sejam possíveis. O tema deste encontro tem um significado naturalmente muito especial para o SES, porque constitui, pode dizer-se, uma ideia fundadora. Poderia dizer-se que está inscrito no ADN do SES. Era assim que o grupo fundador tinha pensado, à cabeça, naturalmente, o espírito rector desse grupo, o Ventura de Sousa Santos. É um tema que preside, efetivamente, a toda a concepção do que seria um centro de investigação e um grupo de investigação de tipo novo, e por isso esse grupo fundador, a muito breve trecho, digamos, tomou iniciativas no sentido de alargar com outros colegas de outras áreas, e o SES não tem deixado de o fazer ao longo de toda a sua já bastante longa história, não tem deixado naturalmente de continuar esse alargamento, convocando colegas que estão em condições para aprofundar esse diálogo e essa relação inter e transdisciplinar. É claro que o conceito de inter e ainda mais de transdisciplinaridade tem muitas dificuldades inerentes, o Álvaro Garrido já referiu algumas, não me vou alongar sobre isso. É também muitas vezes, enfim, eu costumo dizer que o conceito de interdisciplinaridade muitas vezes é como o santo nome de Deus, é demasiadas vezes evocado em vão, mas felizmente também o SES na sua história pode apresentar inúmeros exemplos de momentos muito conseguidos, de iniciativas, projetos, eventos do mais diferente tipo, em que efetivamente não cessou de tentar colocar na prática esse princípio e essa reflexão. É claro que o encontro de hoje não visa uma revisitação disto tudo, do que tem sido a trajetória de SES neste aspecto, embora essa revisitação não deixasse em si mesmo ter interesse. É um coloque virado, assim eu entendo, pelo menos é um coloque fundamentalmente virado para o futuro, virado para a discussão e para a ponderação e a reflexão sobre modos de enfrentar a complexidade do mundo presente, em particular e desde logo da sociedade portuguesa. E neste sentido, enfim, julgo que posso falar por todos e todas, disse é que é grande a expectativa, pelo menos a minha é muito grande, em relação àquilo que venha a ser discutido hoje. De modo que, na verdade, só posso desejar a nós todos, e nós todas, um dia de trabalho extremamente produtivo e que, digamos, as conclusões deste dia possam servir também de potenciador da energia que nos anima, que animou o SES ao longo de todo este tempo e que queremos continuar animando e que passa necessariamente pelo aprofundamento desta dimensão que vamos discutir hoje. Não me alongo mais, agradeço a todos e todas a presença, desejo um excelente dia de trabalho.